암의 고통을 알기에 그녀가 가장 집중하는 건 종양과 체중 관리. 그래서 꼭 챙기는 것이 있답니다. É suco de jabuticaba. É excelente para ajudar na minha imunidade, na recuperação da minha saúde. Muito bom. É uma fruta muito docinha, muito gostosa e faz um suco maravilhoso. 이름부터 생소한 진한 보랏빛의 열매, 자보티카바. 과육이 크고 부드러워 수확 후 3-4일 후면 쉽게 무른다는데요. 영양소 손실을 최소화하기 위해 껍질과 씨앗까지 모두 갈아 퓨레 타입으로 먹는다고 합니다. 자보티카바는 브라질 사람들에게는 인생의 열매로 불릴 만큼 아주 특별한 정서가 녹아있다는데요. Que delícia, muito bom. Nossa, saboroso demais. Gostei. Muito bom, excelente. Então, quando eu era criança, eu comia muita jabuticaba e a gente ia longe a buscar, às vezes acabava os pés, né? Então a gente ia, às vezes na casa a gente acabava, ainda nas fazendas buscar jabuticaba e comia jabuticaba o dia todo, a semana toda, sabe? Por isso que eu tô aqui, né? Graças a Deus, 65 anos, pele boa, né? Saúde, graças a Deus, né? 딸 카리나도 꾸준히 챙기면서 많은 변화들이 찾아왔답니다. E a jabuticaba, ela entra nesse processo de dieta, né? Para me auxiliar tanto no combate a essas células cancerígenas, né? Como é um antioxidante e também fortalece a minha saúde. Por isso que o consumo dessa fruta, ele tem sido importante na minha vida. 좋은 지방산이 풍부한 생선 요리도 식단의 단골 메뉴인데요. 암 진단 후 운동과 함께 식단을 통한 자연 치유식을 꾸준히 실천하고 있습니다. 이건 또 뭔가요? Acerola é uma fruta muito consumida aqui no Brasil, principalmente na época do calor, mistura com jabuticaba e faz uma bebida super refrescante. E além disso, a acerola é bem famosa por ser rica em vitamina C. 독소와 노폐물 배출에 도움을 줘 아세로라와 자보티카바를 항상 곁들여 먹는다는데요. 직장암 환자는 5년 이상 추적 관찰을 통해 재발 여부를 확인해야 하기 때문에 지금도 각별히 챙긴다고 합니다. Entre elas a jabuticaba, que é uma fruta rica em antioxidante com bastante vitaminas, o que ajuda a manter a minha saúde hoje em dia, manter o meu peso e manter os meus exames com boas taxas. 젊다고 방심할 수 없는 종양의 덫, 그 위기를 잘 이겨낸 값진 변화들. Ah, eu desejo que ela seja feliz, que ela consiga realizar o sonho dela. É tudo que mamãe quer, né? Que o filho seja feliz. 카리나에게 제2의 인생을 안겨준 자보티카바에는 어떤 힘이 숨겨져 있는 걸까요? A jabuticaba é uma planta frutífera. Ela é originada aqui no Brasil, na Mata Atlântica. E ela é riquíssima em nutrientes, em vitaminas, antioxidantes. Então, é uma poderosa fruta aqui no Brasil. Poderosíssima para combater a obesidade, principalmente, para combater o câncer. 아마존의 혹독한 건기와 우기를 견뎌내며 강한 생명력을 품은 자보티카바. 나무가 성숙해 10년 이상 지나야 열매를 맺는 귀한 작물입니다. 신기하게도 가지가 아닌 나무의 몸통에 열매가 열리기 때문에 토양의 물과 영양분을 풍부하게 공급받는다는데요. 수천 년 전 브라질 토착 원주민들이 먹기 시작했다는 자보티카바. A palavra jabuticaba, ela tem origem da língua tupi. E aí jabuticaba vem da tartaruga, que é um jabutizinho. E é por isso que diz vida longa. 당시 원주민들은 자보티카바를 천식과 위장 질환, 만성적인 염증 질환들을 치료하고 완화하는 데 활용했습니다. Por exemplo, então ela é rica nesses compostos que ajudam, é um remédio acaba sendo um remédio natural. 그 영양학적 가치는 오늘날까지 이어져 매년 자보티카바 수확철이 되면 성대한 축제를 열 정도로 자보티카바는 브라질의 건강한 유산입니다. 여기서 주목해야 할 자보티카바 속 핵심 성분이 있는데요. A jabuticaba ela tem dois ingredientes chave, que são a jabuticabina e a delfina.
A jaborandina ela tem um efeito anticancerígeno mesmo. A ação dela é principalmente fazer a não oxidação do DNA, ou seja, ela vai impedir a proliferação e o crescimento de diversos tipos de tumores no organismo. Jaboticaba는 Jaboticaba에서만 발견되는 항산화 물질로 대장암, 전립선암의 암세포 증식 억제에 도움을 준다고 합니다. A delfina, ela também é um ingrediente-chave, ela também possui uma ação anti-inflamatória e é ela que dá a coloração arroxeada na jabuticaba. Teve alguns estudos em que a delfina ela foi aplicada diretamente em ratos de laboratório com câncer de mama induzido, onde houve uma grande redução desse câncer.